Lá com mais informações, carro roubado e recuperado após troca de tiros. A polícia foi para cima, os caras fugiu, houve a troca de tiros, o veículo foi abandonado e a polícia prendeu. Por que que eles fugiram? Vem comigo, conta, Faísca. Placas de Belo Horizonte. Olha, os meninos são apetitosos, sabe por quê? Tomaram de assalto esse carro em Londrina hoje, veja bem, e partiram para carregar lá no Paraguai, essa quantidade que a gente está vendo aí de cigarros contrabandeados. É muitos e muitos pacotes de cigarros. Segundo o que a polícia acabou apurando, as equipes de São Jorge do Ivaí, com o apoio dos policiais rodoviários estaduais aqui de Maringá do Posto, aqui de Floresta, eles acabaram localizando o veículo condutor em atitudes suspeitas. Logo, por incrível que pareça, o elemento que estava dirigindo o veículo, no que notou a presença da viatura da Polícia Militar próximo ao trevo de São Jorge Vaí, sem pensar duas vezes, o cara começou a atirar contra a viatura e é lógico que houve o revide por parte dos policiais. Vou mostrar aqui, nosso cinegrafista Emerson Carvalho mostra agora pra gente aqui, ó, as marcas, os tiros do revide dos policiais, aquelas policiais em que reagiu uma situação como essa. Foi logo que o elemento que estava conduzindo a caminhonete tomada de assalto em Londrina fugiu, conseguiu fugir dos policiais. Vou mostrar aqui dentro aqui. Já está preparada para o trajeto. Tem aqui o rádio comunicador aí. Possivelmente já teria repassado a informação para os comparsas. E olha só como que está aqui, ó. Tudo isso aqui, a gente está vendo aqui, os cigarros estavam aí dentro, no interior aqui da caminhonete que foi trazida por elemento para a nossa região. Eles efetuaram esses disparos contra a equipe de policiais. Hoje um revide, claro, né? Exatamente, houve um revide, né? Nesse revide, um dos disparos acertou a parte do lado direito superior da cabine e o outro na lateral, né, na altura da maçaneta, e o outro no pneu, que foi o que ele efetuou a parada. Por quê? Porque quando atingiu a munição, o pneu estourou e ele colidiu na lateral da rodovia, na canaleta. Dois assaltantes, com arma de fogo, tomaram ela de assalto e levaram e prepararam, retiraram os bancos, as laterais das portas, para levar esse carro contrabandeado do Paraguai. Eles tiveram hoje êxito nessa fuga, mas eles não vão parar. Vai ter nova oportunidade e o fim desses marginais só tem dois. É o cemitério ou é a cadeia, né? No confronto com a polícia, o fim é sempre o mesmo, não tem outro. Ou é cemitério ou é a cadeia.